Dinho. Vamos ao time da Itália. Vê se confirma aí a presença do Gianni. Olha só, Mastrangelo, Vermelho com o levantador, o Papi, apareceu ali o Gianni. O Gianni, que é o número 13, sendo apresentado aí o Mastrangelo. Esse é meio de rede. Aí o Vermelho, que é o levantador do time da Itália, o meia dúzia, que é o Papi. Sartoretti, esse é aquele daquele saque cheio de história, mas que bate muito forte, que saca muito forte. Olha ele aí, ó. O Gianni. Andrea Gianni. Excepcional jogador. O Fei, que é outro meio de rede, 2,04 metros de altura. Você tá vendo aí o líbero, o Pipe. Tem o Papi e tem o Pipe. O Serginho Líbero brasileiro, Gianpaolo Montali, que é o técnico italiano. Vai começar o jogo. Prepare o seu coração que vai começar a final olímpica. Vamos ver. A Itália vai para o primeiro saque. Vale o ouro. É a terceira final olímpica do voleibol masculino. Está na hora de desempatar. A brilhante geração de prata que começou essa enorme paixão pelo voleibol no Brasil. Em 84, o Montanaro já conversou conosco, vai falar mais ainda. Está lá torcendo, está no Brasil torcendo, como todo brasileiro, pela seleção brasileira nesta final. E depois, o ouro que veio em 92. Subiu o Fei, tocou na rede. Escapuliu o primeiro passe do Serginho. Então vem de graça a primeira bola. Vai ter que trabalhar o bloqueio logo de cara do time brasileiro. Triplo do Brasil, triplo do Brasil. Pode começar bonito. A botar logo a mão pro lado de lá e dizer, peraí, não é assim não. Um para o Brasil, zero para a Itália. Uma excelente visão do Ricardinho, que largou uma bola muito difícil, sobrou na mão dele, largou na mão do levantador que proporcionou esse bloqueio do Brasil. Então vai lá o Gustavo pro primeiro saque brasileiro, solta o braço. Passe veio quebrado. Defesa brasileira, Ricardinho, chamou o Giba. Deu defesa lá atrás do Gianni. Ataque italiano, triplo. Linda deixada do Papi. Armou-se a parede no triplo brasileiro. Ele tirou numa diagonal curta. Era só o que podia fazer. Deixada de praia mesmo. Ainda percebeu que não tinha um defensor na diagonal curta. Tudo igual Brasil e Itália. Prepare o seu coração que a tendência é que seja assim. Vermelho no saque. Ricardinho trabalha. Chamou o Giba na ponta. Bateu o Giba. Bola no chão, não volta mais, é ponto do Brasil. Giba neles, dois para o Brasil, um para a Itália. 2-1 Brasil. Tem muita gente que é claro que vai torcer para o Brasil, que não está tão ligado assim às coisas do voleibol. É preciso ganhar 3 sets. Os sets são de 25 pontos em pontos corridos. Caso fique 2-2, o decisivo vai só até 15. Sartoretti bateu, explorou o bloqueio. Botou para fora. O canhoto italiano usou o bloqueio do Brasil, você vai ver o replay. Anunciaram o replay, mas não vai dar tempo porque já vai pro saque ali o Papi. Giba no passe. Ricardinho chamou o Giba. Subiu o Giba, a bola tocou na fita. É ponto da Itália. Tocou na fita a bola. Não tocou nas mãos de nenhum italiano. É ponto da Itália. 3 para a Itália, 2 para o Brasil. Aí Samuel e Papi. Que saque, amigo. Estão forçando em cima do Giba, hein? Ricardinho pro Dante, ficou difícil pro André Nascimento, ficou no bloqueio. Ficou apertado na entrada, né? Excelente saque do Papo e dificultando a recepção brasileira. Só sobrou pro André Nascimento mesmo, tentar sair do bloqueio, não conseguiu. Um bloqueio muito alto do Mastrangelo. Você viu como trabalhou ali o Mastrangelo, trabalhou o pulso. 4 para a Itália, 2 para o Brasil, jogo duro. Não pode deixar abrir muito, o passe tem que chegar certinho pro Ricardinho. Chamou o Giba, bateu, puxou, bateu para fora, é ponto da Itália. Buscou o corredor, ponto da Itália. E o Bernardinho já vai pedir tempo. Começou sem volume de jogo o Brasil. E na realidade foram 3 erros de ataque brasileiro. Que dá essa vantagem para a Itália. 5 para a Itália, 2 para o Brasil. É princípio de jogo, mas como você dizia, ele tem que entrar matando no primeiro ponto. É, e o Bernardo pediu um excelente tempo. Sentiu que o time começou um pouco nervoso. Final olímpica é isso, não tem como ser diferente. E pediu um excelente tempo para tentar arrumar a casa. Não tivemos nenhuma jogada de meio, porque o passe não saiu até agora.
Foram três excelentes saques e que dificultou o Ricardinho trabalhar a bola. Eles estão sacando em cima do Giba. Estão evitando sacar em cima do passe do Serginho, que é o melhor passe da Olimpíada. É porque o Giba, nessa hora, ele está na rede. E ele é muito rápido atacando, então o que é que acontece? Se não sacar nele, ele bate essa bola muito rápido. Vamos ver se vem em cima dele de novo. Olha lá, então, ia tentar em cima do Giba de novo. Ficou na rede, é ponto do Brasil. 5 para a Itália, 3 para o Brasil. Torcida da Itália grita, a torcida do Brasil responde, o Giba solta o braço, o passe chegou para o vermelho, bola de saída de rede. Dante no bloqueio para aproximar as coisas. Olha a repetição como foi lá buscar o Dante, olha como ele direciona lá, o braço esquerdo para a bola vir para dentro. Vamos lá o Giba de novo. Saque do Giba, direto, esse é ponto do Brasil. Giba neles, tudo igual, 5-5. Isso aí que o Brasil vai precisar, o saque. Entrou já, primeiro bloqueio, segundo, esse tiro que o Giba deu no saque. Não deu nem para a recepção italiana ver. No meio dos dois, do Pipe e do Papi. Pipe, Papi. Papi, Pipe. Soltou o Giba o braço de novo. Em cima do Pipe. Chegou no vermelho. Outra vez o Dante diz, venha, venha. Eles estão pedindo que a bola tocou na antena. Os italianos estão pedindo que depois do bloqueio do Dante, a bola tenha tocado na antena. O árbitro deu ponto para o Brasil. O Brasil vira de 2-5 para 6-5. Tocou, na verdade, no Sartoretti, depois tocou na antena. Então o Giba vai para o saque de novo. E solta a bomba de novo. Que pancada, amigo. Triplo do Brasil. Giba se esforça, pegou lá atrás. Ricardinho, subiu o Dante, bomba dele. Bateu no Dante. Tá no jogo, Giba de novo. Olha a bola do lado da Itália. Fantástico, é ponto do Brasil. E o time inteiro corre para abraçar o Giba. Duas defesas fenomenais do Giba. Ele fez o papel do Serginho, ó. Primeiro aqui, o primeiro peixinho, que é esse pulo. Logo depois ele vai buscar com a esquerda, mostrando a versatilidade. E aí, ó, dois toques seguidos do Mastrangelo. Não pode. E final olímpica, amigo, parece comemoração de um gol. Giba tirou até a força da bola agora. No meio, a Itália, no meio com o Mastrangelo. Ponto da Itália, 7 para o Brasil, 6 para a Itália. Que jogo é esse? Que jogo vai ser? Prepare o seu coração, vale ouro, é final olímpica. Aí vem a Itália para o saque. Mastrangelo. Em pancada do Mastrangelo. Na mão do Ricardinho, deixou passar! Driblou o time da Itália. Grande garoto, grande Ricardinho, oitavo ponto do Brasil. 8 para o Brasil, 6 para a Itália. Olimpíadas 2004. A Globo é mais Brasil. Saúde, o problema. Eu cheguei a ficar. Daqui a pouco, Natália Falavinha vai lutar também para a chance de ouro no Taekwondo. Aí o saque brasileiro. Bola de saída de rede. Fechou o Ricardinho, teve a chance de fazer a defesa. Mas o Brasil está marcadinho, principalmente Sartoretti. Você viu que ele se movimentou para atacar na paralela. Ele ataca em diagonal. Bernardinho fez, é aqui. O ataque dele é aqui. Ricardinho estava ali, aqui, exatamente. Escapou. Aí o saque do Sartoretti, cheio de conversa. Direto ponto para a vibração da torcida italiana. Ele faz ali uma ginga, faz uma onda, mas solta cada pancada o Sartoretti. Ele é muito eficiente. Volta e meia em campeonatos, ele sai como melhor saque. E estão forçando em cima do Giba. Tudo igual, 8-8, 8 para o Brasil, 8 para a Itália. Vamos lá, Sartoretti, bota essa na rede que fica legal. Bateu o Sartoretti na rede. Ponto do Brasil, 9 para o Brasil, 8 para a Itália. Alta à frente o Brasil, um ponto. André Nascimento, é pancada de um lado e pancada do outro. Subiu o André, soltou o braço. A bola saiu por pouco, tudo igual, 9-9. Começo de jogo, começa igual, justo. A Itália abriu 5-2, o Brasil conseguiu virar, virou 8-6. Agora está 9-9. Serginho trabalha, Ricardinho, bola de meio. Bola de meio do Gustavo. Com a tranquilidade e a frieza, mas a competência do Gustavo ali pelo meio ponto do Brasil. 10 para o Brasil, 9 para a Itália.
É o Dante quem vai pro saque. Aí vem ele. Torcer pra ele acertar a altura da bola. Subiu, não botou muita força, não quis arriscar. Bola direto pra fora, não houve toque de bloqueio, é ponto do Brasil. Tentou explorar o bloco do Brasil, bateu por cima. O Papi, olha como ele entra. Não pegou, você viu como não pegou na mão do Ricardinho? Olha o Norberto vibrando ali. Ele, Rodrigão, Maurício, 11 Brasil, 9 Itália. Cada ponto vale um pedacinho do ouro. Aí o Dante de novo. Outra vez a bola no vermelho. Chamou a saída, Sartoretti, bloqueio brasileiro, bloqueio do Giba. A bola vem de graça, para trabalhar na boa. Capricha Serginho, pro Ricardinho, é no meio. Gustavo no meio, ponto do Brasil. Importantíssimo, o Gustavo tá virando essa bola no meio, exatamente para prender o Fei e o Mastrangelo, os homens de meio italiano, com ele. Para começar a soltar e ter a possibilidade do Giba, Dante e André Nascimento bater nas pontas, tranquilo, com um bloqueio simples, no máximo. 12 para o Brasil, 9 para a Itália, subiu o Dante. Sempre sacando no líbero, vermelho trabalha, ponto do Brasil! É mais um ponto brasileiro, já anda, já se desespera, já anda de um lado para o outro, Gianpaolo Montali. Já pede tempo, abre 4 pontos de vantagem o Brasil. Luta pelo ouro aqui, luta pelo ouro do Taekwondo, Rogério, vamos lá. Natália Falavinha, Londrina para. Natália Falavinha vai enfrentar a chinesa Sheng Zhong. Valendo uma vaga na final, categoria acima de 67 quilos. A Falavinha é estreante em Olimpíadas e campeã mundial júnior em 2000. Aí você vê a Zong, a adversária, que é foi campeã nas últimas Olimpíadas. Vai ser uma luta difícil, Galvão. Vamos lá. Quatro pontos a vantagem brasileira. Ali o Giba conversando. E o Dante vai para o saque de novo. Bernardinho conversou com o André Nascimento. Dante em cima do Pipe. Olha a batida de meio. A batida de meio do Fei. Ponto da Itália, décimo ponto da Itália. Três pontos a vantagem brasileira. O Bernardinho está ali conversando com o time. Ele não para de falar. No último jogo ele mordeu a bola. O que será que ele vai fazer hoje? Aí vem o saque do Fei. Vem o Serginho pro Ricardinho, no meio de novo com o Gustavo. Tá entrando bem a bola de meio. E aí ele já não sabe se eles vão marcar a ponta, se eles fecham no meio, vai quebrando o bloqueio deles. Falar em Gustavo, é o único jogador brasileiro que tá na estatística como um dos melhores sacadores. Lá vai ele pro saque, 14 a 10 Brasil. Olha o saque dele, a bola chegou rodando na mão do vermelho, duplo brasileiro, toca no bloqueio. É o do lado do Dante, o Dante se desespera. Não é muito negócio dele defender ali, a bola caiu do lado dele, ele não foi na bola. Quer dizer, tentou ir, mas não chegou. Mas essa foi a falha do bloqueio, ali ele chega quebrado, passa no meio das mãos do André, fica difícil para o defensor. Rede alto italiano, levantador está no saque, vermelho. Dante no passe, Ricardinho, chamou o André! Bloqueio italiano com o Papi. 14 para o Brasil, 12 para a Itália, quem guarda tem. Perdeu 2 pontos, mas ainda leva vantagem ao time brasileiro. Tá na hora de virar essa bola. Vermelho. Tá forçando no Dante. André de novo. Usou o bloqueio, ponto do Brasil. E vermelho saque em cima do Dante. E Ricardinho de novo. O André Nascimento tinha acabado de tomar um bloqueio. Soltou para ele. Deu moral para o André Nascimento. 15 para o Brasil, 12 para a Itália. Aí você tá vendo o André Heller. Ricardinho, saque em cima do Pipe, bola de segurança, Sartoretti, bloqueio brasileiro, chegou o Pipe, vermelho de novo, vem na segurança de novo, bloqueio do Brasil outra vez, duas vezes em cima do Sartoretti, dá nele de novo, subiu o Brasil, subiu o André, tocou do lado de lá, é ponto do Brasil, tá no Sartoretti, manda bater, bate no bloqueio e volta, André Nascimento meteu pra lá, ponto do Brasil. 16 Brasil, 12 Itália, Olimpíadas 2004, a Globo é mais Brasil. E aí, amigos da Rede Globo, vamos voltando aqui, 16 para o Brasil, 12 para a Itália, como é que anda lá, Natália Falavinha? Você está vendo por enquanto aí as meninas do vôlei, que ontem não conseguiram o bronze, mas estão vibrando muito com a seleção masculina.